Olá, boa tarde. Voltamos a partir de agora com as notícias do governo federal. Meditação, arte, terapia e reiki agora fazem parte dos procedimentos oferecidos pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Ao vivo, a repórter Luana Karen tem mais detalhes para a gente sobre o assunto. Olá, Luana. Olá, Roberto. A novidade foi publicada na edição de hoje do Diário Oficial da União. A portaria do Ministério da Saúde também inclui a musicoterapia, que usa elementos da música, como som, ritmo e a melodia, para fins terapêuticos. O tratamento naturopático, que é o uso de recursos naturais para a recuperação da saúde. Também inclui o tratamento osteopático, que é uma terapia manual para tratar problemas articulares e de tecidos. E também o tratamento quiroprático, que é uma prática manual para tratar problemas na coluna vertebral. O Sistema Único de Saúde já oferecia algumas terapias integrativas, como a terapia comunitária, a dança circular, o yoga, a oficina de massagem, a massoterapia e a terapia, o tratamento termal. Essas práticas continuam sendo oferecidas pelo Sistema Único de Saúde, junto com essas novas que foram incluídas hoje. Roberto. Bom, obrigado, Luana, por essas informações. E o governo de Minas Gerais decretou hoje situação de emergência em saúde pública em 152 cidades onde há surto de febre amarela. O Ministério da Saúde enviou 2 equipes ao estado para auxiliar na vacinação da população e no controle da doença. Em todo o país, a vacina contra a febre amarela está disponível nos postos de saúde. A enfermeira prepara a dose. A vacina contra a febre amarela é para o pequeno Davi. Essa é a primeira das 2 doses que ele tem que tomar para ficar imunizado. A mãe, Juliana, ficou preocupada quando soube de novos casos da doença no Brasil e levou o filho ao posto de saúde para atualizar o cartão de vacina. Vim hoje, trouxe ele aqui para atualizar o cartão dele todo. Sabia que estava atrasada a febre amarela. A febre amarela é uma doença infecciosa febril aguda que pode levar à morte em cerca de 1 semana se não for tratada rapidamente. Febre amarela é uma doença grave, é causada por um vírus, né, no qual o mosquito é o vetor da transmissão dessa doença. E ela também, em geral, apresenta uma icterícia, que é uma coloração amarela que pode aparecer na pele, geralmente no início da doença. Então é importante que ela busque o atendimento médico o mais rápido possível para se fazer avaliação, para se fazer a avaliação sorológica, né? Porque você pode fazer a avaliação laboratorial da dengue, do chikungunya, zika, febre amarela e outras doenças que têm sinais e sintomas semelhantes. Segundo orientações do Ministério da Saúde, toda pessoa que mora ou vai viajar para regiões silvestres, rurais ou de mata deve se imunizar. A vacina contra a febre amarela está no calendário nacional do SUS e é enviada mensalmente para todo o país. Para pessoas de 2 a 59 anos, 2 doses da vacina são suficientes para garantir a proteção. Para adultos, o intervalo de uma dose para outra é de 10 anos. No caso de crianças, a recomendação é tomar a vacina a partir de 9 meses de idade, com reforço aos 4 anos. Mas se a criança vive em área de risco, a aplicação pode ser feita com 6 meses. Pessoas com 60 anos ou mais que nunca foram vacinadas ou sem o comprovante de vacinação devem passar por avaliação médica antes da imunização. O Ministério da Saúde está apoiando o Estado de Minas Gerais na investigação dos casos suspeitos da doença. Nós mandamos 2 equipes, estão já em Minas Gerais, orientando a população, avaliando, mas a única solução é vacinação. Então, faço um apelo à população que procure os postos de vacinação. Lá, no caso, nós estamos comandando vacinação casa em casa, mas se a população procurar as unidades de saúde, as vacinas estão e sempre estiveram disponíveis e nós gostaríamos que todos procurassem, não só em Minas, como também em São Paulo, os postos de vacinação. De acordo com o último balanço da Secretaria de Saúde de Minas Gerais, até o momento existem 20 casos prováveis de febre amarela silvestre, sendo 10 possíveis óbitos. No total, são 110 casos suspeitos notificados e 38 mortes suspeitas em 21 municípios. E neste período de início de ano e férias escolares, os estoques dos bancos de leite materno ficam reduzidos. Bebês prematuros que estão internados nas UTIs precisam da ajuda de mães doadoras para crescerem saudáveis. O pequeno Arthur tinha apenas 8 meses quando veio ao mundo. Foi o leite materno que a mãe produzia de sobra, que o ajudou a crescer e a ficar mais forte. E como o leite nunca é demais, Júlia resolveu doar também para outros bebês prematuros. Tem outras crianças que a mãe não pode amamentar, né? Então é bom quando as outras mães que amamentam venham doar. E o leite materno é o essencial para os bebês. Este instituto no Rio de Janeiro registrou queda no número de doações nos últimos 2 meses. Por semana, já são 20 litros de leite a menos do que o necessário para alimentar os bebês. Em janeiro, o número de doações de leite chega a cair quase 60% com relação a julho. Esta geladeira, que costumava ficar cheia no meio do ano, agora está assim, quase vazia. E o problema não é só no Rio de Janeiro. O Brasil inteiro sofre com a falta de estoques. É uma época de férias, uma época que tivemos as festas de final de ano e mais próximos temos o carnaval. Então, é uma época que todo mundo viaja, inclusive as nossas mães doadoras. É um problema a nível nacional. Em algumas capitais mais, em outras menos, né? Mas é um problema de nível nacional. Vanice é mãe e doadora há pouco tempo, mas já sabe descrever a alegria de ajudar outros bebês. São crianças prematuras, são crianças que têm uma necessidade de estar recebendo esse leite e não custa nada, né? Não custa nada pra gente, é uma coisa que faz muito bem. Mas que estão em casa, que podem fazer essa doação. Elas ligam para o banco de leite e a gente vai até a casa delas buscar. Então, a gente entende, eu estou com um bebê pequeno, eu vou ter que ir até o banco de leite. Não, você só tem que ligar, fazer a sua ficha de inscrição, seu cadastro, e a gente tem uma equipe que vai na sua casa buscar. E olha, as mães que quiserem doar leite podem ligar para o número 0800 268877, a ligação é gratuita, ou procurar o banco de leite humano mais próximo de casa. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 19h na próxima edição. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma boa noite para você, continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.